Salve galera, que toque mais um vídeo de dicas aqui em Sonic Adventure DX. Dessa vez, galera, um vídeo de dica aqui de como pescar aqui com o Big the Cat. Esse personagem daí, acredito que muita gente acaba travando com ele no Sonic Adventure até conseguir o último final, mas não se preocupe que eu vou ajudar vocês aí. E é isso aí, vamos lá. Bem galera, alguns conceitos básicos do Big eu vou mostrar aqui com o controle, que é bom vocês saberem que quadrado, pelo menos no controle do PlayStation 4, vocês jogam a sua vara de pescar, que daí já é o começo, mas eu vou já para uma fase aqui mostrando em ação, para vocês conseguirem pescar e não se frustrarem, que esse macete que eu vou passar para vocês vai ajudar bastante e espero que ajude vocês, então vamos lá. Bem galera, uma das primeiras dicas do Big é saber onde você vai pescar. E quando vocês estiverem indo atrás do sapo, vocês têm que, pelo menos seguirem a minha dica de, quando verem que ele vai morder a isca, apertem o quadrado na hora e fiquem girando analógico pro lado esquerdo. Eu vou mostrar aqui pra vocês como que é e espero que ajude. Então, galera, o Frog, consegui pescar ele. Espero que essas minhas dicas ajudem. E se precisarem, eu estarei aí nos comentários aí para tirar dúvida, mas espero que realmente ajude aí para quem for acabar travando nessa área. Não se preocupe que eu também vou deixar nos cards aqui a minha série do Sonic Adventure para ajudar vocês. E é isso aí galera, agradeço a todo mundo que acompanha até aqui. Quem tiver, não esquece de deixar aquele like lá e compartilhar para vocês para dar aquela força, inscrito se for inscrito. E é isso aí, nos vemos então, uma próxima dica galera, falou!